nós vamos mostrar para vocês fazer duas ferraduras, uma anterior e um posterior. Então seria uma mão e um pé do mesmo lado, por exemplo. Então você quer iniciar, você vai marcar o meio, você tem que marcar primeiro o meio da ferradura. Então você passa um risco e aí vira ela de ponta cabeça, aí uma das ferraduras, aí você tem exatamente o meio aqui, ó. Então meio aqui e o meio aqui, e aí você marca o mesmo lado. Então, por exemplo, vai ser duas ferraduras do direita, né? Então, feito isso, a gente coloca na forja. Gente, um detalhe importante é você colocar a região que você quer esquentar o ferro debaixo do fogo lá, ó. Tá vendo? Tá no meio lá. Tá no meio do maçarico, né? No meio do fogo. Então, depois de aquecido essa área que você quer, você vê onde tá a marca e põe ela para baixo. E faz... Primeiro você faz o bumerangue, que seria a parte da pinça, né? Aí depois você já marca, você mediu lá no cavalo, do meio da ranilha até o talão. Então você já tem o primeiro buraco. Você marca o primeiro buraco e volta ela pro fogo com o lado de fora primeiro para ser feito. Põe lá de fora, debaixo do fogo lá. Vê onde tá a marca, põe a marca para baixo. Vai ser posterior, então eu faço no corno, porque vai ser uma ferradura mais bicuda um pouco. Aproveita e tira a pressão da sola, dá uma aliviada aqui por dentro, lado que vai no casco. Mesma coisa, vejo a distância do casco lá, do talão até no meio da ranilha, para fazer a marca. Volto com ela pro fogo do lado de fora, onde tá a marca pro lado de fora. Aí vou fazer o talão. No salão de fora. Aí eu marco o terceiro furo, que seria entre talão e o primeiro furo, seria o terceiro furo. E o segundo furo entre um e outro. Volta ela pro fogo.
seria o posterior. Vou fazer o talão da ferradura de posterior do lado de fora. Seria a lateral da ferradura, né? Então primeiro você constrói um lado inteiro da ferradura para depois você ir pro outro lado. É uma maneira de você acabar mais rápido a ferradura. Aqui você já pode fazer um box do lado de fora. Aqui é o mesmo procedimento. Você vê mais ou menos entre o talão e o primeiro furo e põe no meio mais ou menos. E aí seria a parte mais larga do casco. Aqui eu só vou finalizar os buracos. Eu tiro o olho de sapo. Eu faço um box. Aqui eu dou uma repassada nos furos para deixar mais quadrejado. Sempre resfriando a ferramenta, porque senão você estraga a ferramenta. Se você deixar ela muito quente, você amolece a ferramenta. Mas é repassado no olho de sapo. Pronto, um lado da ferradura está pronto. Eu não me preocupo muito com o formato, porque o formato, depois que a ferradura estiver pronta, a gente acaba de dar. Mesmo procedimento. O primeiro furo é mais inclinado um pouco, o segundo menos e o terceiro em pé, por causa do formato da parede do casco. Uma coisa, você dá uma repassada. Não é bom estampar quando o ferro tá muito quente. Ou você estampa quando tá mais frio, ou dá uma esfriada nela para você ficar mais, para estampar melhor, né? Você estraga menos a ferramenta. Porque o ferro quente, ele rasga, ele não estampa, né? Então, volta pro lado, um lado da ferradura já tá pronto. Eu volto com ela para cavar o outro lado, né? Aqui eu já faço um pouco da proteção, que é pro lado de dentro, e vou fazer o talão. Dobro o talão, dobro o ramo, né? Fazer o terceiro furo,
sempre os furos de lá de dentro são mais para cima, quer dizer, o último furo é mais para cima, né? E o lado de fora um pouquinho mais pro talão. E também a mesma coisa, mesmo procedimento. Faz o safe, que o americano chama de safe, que na realidade é uma proteção, né? Da ferradura pro animal não se lanhar, né? Não pisar na outra ferradura, não se lanhar, não se machucar. Então é a proteção. Essa parte medial da ferradura. Já faço um pouquinho do box, né, do encaixe, e vou marcar a furação mais para cima do lado de dentro, mais para baixo do lado de fora, né? Como tá mostrando aqui, ó. Aqui mais para baixo, aqui mais para cima. Ferradura só falta furar, tá quase pronto. É uma ferradura que em 5, 6 esquentadas de ferro eu tenho que estar com ela pronta. Eu dou uma retificada nos buracos. Depois eu acabo de estampar. Se o ferro estiver meio quente, dá uma esfriadinha para ficar mais fácil de estampar. Você estraga menos ferramenta fazendo isso. Então esse mais em pé, esse um pouquinho deitado, e o da pinça mais deitado. Isso é importante para acompanhar o ângulo do casco, né? Agora é só voltar no fogo. Você pode fazer um box, boxzinho, só para fazer o guarda-casco anterior. Passado nos buracos, esquadrejar mais. Melhor dar uma esfriadinha, porque a ferradura está muito vermelha e acaba não estampando, acaba rasgando e não estampa. É uma batida só para estampar. Não, o ferro ele é estampado, ele não pode, se ele rasgar ele acaba ficando aí. Agora isso aqui é só voltar lá fazer guarda-casco lateral, guarda-casco entre o primeiro e o segundo furo. Sempre iniciar guarda-casco, você vai ter que colocar lá na ponta da ranilha. Eu tô pondo no meio aqui na ferradura, mas na realidade é na ponta da ranilha que você quer o guarda-casco.
casco no ângulo da parede. Isso é uma coisa importante. Pode com a função mais fina dar uma limpadinha nos buracos para o cravo poder ficar encaixando certinho. Aí mostra os cravos no meio da barra, né? A ferradura tem que estar plana para você queimar. Primeiro, no casqueamento, você deixa o casqueamento bem plano e a ferradura bem plana, que aí você tem uma queima melhor. O guarda-casco lateral eu gosto de fazer ele menor um pouco, não tão grande quanto o meu guarda-casco da frente. Você pode fazer com marreta de bola, você pode fazer, que é essa que eu estou usando, pode fazer com marreta de pena, pode fazer com bob punch, você pode fazer do jeito que você quiser o guarda-casco, contanto que ele saia certo. O ideal é ele sair um guarda-casco triangular com a base forte, né? Com a base espessa, para não ficar um guarda-casco fraco. Aqui a mesma coisa, a gente dá o formato, deixa o guarda-casco mais inclinado um pouco no formato da parede. O certo é você queimar esse guarda-casco na parede e deixar ele dentro da parede, encaixado na parede, com serviço mais bonito, serviço mais organizado, hein? Aqui é uma proteção que você faz pro animal, se ele se pegar o pé na mão, ele machuca menos do que deixar essa parte cortante do ferro, né? Então, mas depois, se você quiser, pode passar a grossa também, fica mais bonito o serviço, um serviço mais organizado, né? Quando você passa a grossa, quem não usa grossa, usa aparelho de elétrico, tipo esmerilhadeira, tudo, também é válido, não tem problema. Eu gosto de fazer tudo manual. Aqui a gente tem uma amorce e a gente grossa. Eu gosto de fazer manual porque às vezes você vai na propriedade que no meio do pasto lá que não tem energia elétrica, então a gente sofre, né? E na realidade a gente já forjou a ferradura, né? Não precisa estar usando muita grossa, né? Então é só para tirar a quina do ferro, né? Para não machucar o cavalo. Aqui na frente também eu mostrei lá na bigorna, tirando com a marreta. Agora a gente acaba de tirar dá uma escovada para tirar a casca, para tirar. Pode melhorar por dentro sem
não deixando essa parte aqui mais alta aqui para encostar na sola, né? Então a gente tem uma ferradura, a gente tem um par de ferraduras, né? Que seria um anterior e um posterior. Anterior e posterior, estampada, né?